Wali sobie kapkę. Next side head one more. To confirm. Alright. Are you say? Are you okay? Okay. Stand up, everybody. Beto, fecha aí teu bolso aí pra não ficar com fome. Tá, é, fala com ele que é, tá incluindo só a vinda. Se quiser a volta, ele tem que conversar com o motorista. Não tem problema com ele. Ok.
Welcome to Rio de Janeiro! Very, very good. Congratulations. Thank you.